Olá, meu nome é Rodrigo Carneiro e o tema deste vídeo é a negritude na história do rock brasileiro. Progressão do blues. O rock and roll nasceu nos Estados Unidos no final dos anos 1940, começo dos 50, e ocorria no circuito dedicado ao entretenimento afro-americano das regiões sul, leste e centro-oeste daquele país, onde ainda vigoravam leis de segregação racial, sentidas na pele e combatidas pela comunidade negra desde sempre. Esse embate encontra o apogeu em meados da década de 1960, com a intensificação do movimento pelos direitos civis. Nesse contexto, o rock and roll foi mais um dos alvos de apropriação cultural pela indústria fonográfica racista, que, ao avaliar o potencial econômico daquela manifestação, basicamente elegeu artistas brancos para interpretar canções de criadores negros. No disco de estreia de Elvis Presley, de 1956, há faixas concebidas por Little Richard e Ray Charles, por exemplo. Difundido pelo cinema, com filmes como O Selvagem, de 1953, Sementes da Violência, de 1955 e Ao Balanço das Horas, de 1956, o rock and roll chega a outras localidades do planeta. E no Brasil, quem gravou o tema inaugural foi a cantora Nora Ney. Em 1955, foi lançado um compacto com Rock Around the Clock. Em 1957, Betinho e seu conjunto lançam Enrolando o Rock, que fazia parte da trilha sonora do filme Absolutamente Certo, de Anselmo Duarte. Ao mesmo tempo, Calbi Peixoto lança Rock and Roll em Copacabana. Numa das cenas do filme Minha Sogra é da Polícia, de 1958, Calbi aparece cantando Let's Rock, tendo como figurantes os jovens Roberto Carlos, Erasmo Carlos e Carlos Imperial. São esses os marcos iniciais do rock brasileiro. Três figuras pretas importantes desse período são a mineira Helena dos Santos, autora de Na Lua Não Há, presente no álbum de estreia de Roberto Carlos, Splish Splash, de 1963, e de uma dezena de sucessos inclusos nos discos do Rei até os anos 1980. O curioso é que Helena aprendeu a escrever já adulta, por meio de rimas e composições. E quando foi gravada pela primeira vez, acabara de perder o marido, pai de seus 6 filhos, e dividia-se entre as atividades de costureira e faxineira. O carioca Getúlio Cortes, autor, entre tantas outras, de Negro Gato, de 1963, gravada por Renato e seus Blue Caps, Roberto Carlos e Luiz Melodia, é outro nome inescapável com uma lista gigantesca de intérpretes de suas composições. Em plena atividade, Cortes escreveu a letra e contribuiu com os vocais da faixa Tira esse joelho daí, referência ao assassinato de George Floyd nos Estados Unidos. A composição é a última gravada em vida pelo cantor Gerson King Combo, grande nome do funk soul brasileiro, morto em 2020 e irmão do compositor. O paulistano Fulgêncio Santiago, o Baby Santiago, é outro dos estilistas da primeira fase do rock brasileiro. É autor de A Bruxa e Rock do Saci, com Demetrius. Adivinhão, em parceria com Tony Chaves e imortalizada por George Friedman. E Bata Baby, versão para London Sally, de Little Richard, gravada por Wilson Miranda.
Estou Louco, lançada em 1963, e Bug do Guarda, do mesmo ano. São alguns dos sucessos criados e interpretados por ele. O poeta e roteirista Marcelo Montenegro arquiteta um futuro documentário sobre o Baby, de quem é amigo. O artista vive no bairro do Bom Retiro, em São Paulo, e é idolatrado por bandas de rockabilly da cidade. Mais ligados à tradição dos grupos vocais norte-americanos, os cariocas Golden Boys, com seus mais de 60 anos de atividade, gravaram álbuns de iê e funk soul, além da participação em inúmeros álbuns de MPB e pop rock. E o gaúcho Luiz Wagner, antes de promover ótimas fusões entre samba rock e reggae em carreira solo, foi guitarrista dos Jetsons e dos Brazos, e compositor gravado por uma eclética lista de artistas. Vanusa, originais do samba, Antônio Marcos, Paulo Diniz, entre muitas e muitos intérpretes. O baiano Miguel de Deus inaugura os anos 1970 a bordo dos Brasões. O quarteto, que já fora banda de apoio de Gal Costa e Tom Zé, e acompanhar a Jardes Macalé na ruidosa defesa de Gotham City no Festival Internacional da Canção de 1969, gravou apenas um álbum, homônimo, onde a psicodelia dá o tom. Depois disso, Miguel esteve à frente da banda Assim Assado e de uma carreira solo identificada ao movimento Black Rio. Outro preto baiano radicado no Rio de Janeiro, Damião Experiência, foi uma das figuras icônicas do underground carioca. Gravou mais de 30 discos autoproduzidos e com sonoridade, segundo ele, vinda do imaginário Planeta Lama. Não faço música, faço loucura, avisava o apreciador de Jimi Hendrix, Bob Marley e Miles Davis. Carioca de Realengo, o baterista e percussionista Robertinho Silva é da formação original do Som Imaginário, combo afeito ao psicodelismo e ao rock progressivo, criado como banda de apoio de Milton Nascimento em 1969, mas que logo desenvolveu um caminho próprio, lançando 3 álbuns fenomenais, 2 homônimos, de 1970 e 1971, e Matança do Porco, de 1973. Em 80 anos de existência, Silva já tocou com Sarah Vaughan, Moacir Santos, Wayne Shorter, para citar alguns nomes, e segue batucando. O também carioca Gigante Brasil foi outro baterista impressionante. Iniciou os trabalhos em 1969, na banda Massa Experiência. No começo da década seguinte, tocou com Jorge Maltner e, em 1975, mudou-se para São Paulo, onde formou o grupo Sindicato. Depois disso, integrou 2 das mais relevantes bandas paulistanas, a Gangue 90 e a Isca de Polícia, que acompanhava Itamar Assunção. Gigante também gravou e tocou na turnê do disco Mais, de Marisa Monte, lançado em 1991. Na faixa Insaboa, de Cartola e Monsueto, ele divide os vocais com a cantora. Eu sou o homem negro, que, cansado de apanhar, fugi para o quilombo dos Palmares e fui lutar como um guerreiro. Meu sangue na terra derramei. Milhares de inimigos em batalha derrubei. E eu lutei como um animal. Como um animal eu lutei. O senhorio, cansado de perder, resolveu então me libertar, me pagar para trabalhar. Para trabalhar, vou receber.
Esses são alguns dos versos de Eu Sou o Homem Negro, canção presente no disco Estilhaços, que os Inocentes, banda criada em 1981, lançaram em 1992. O paulistano Clemente Tadeu Nascimento é o autor dela e de outras tantas crônicas musicais, sempre muito incisivas. É integrante da Plebe Rude de Brasília, além de dedicar-se à carreira solo, respondendo como Clemente e a fantástica banda Sem Nome. E por falar na capital federal do país, duas talentosas personalidades pretas, ambas com trajetórias conturbadas e prematuramente falecidas, destacam-se. O cultuado guitarrista Feijão, com passagens por grupos como Escola de Escândalo, Dentes Quentes e Dungeon, e Renato Rocha, o Negrete, baixista e compositor com forte atuação nos 3 primeiros álbuns da Legião Urbana. Já o Black Future, liderado pelos cariocas Márcio Satanésio Bandeira e Carlos Antônio Matos, o Tantão, teve somente um item na discografia: Eu Sou o Rio, de 1988, um dos melhores e mais inventivos registros daquela década. Tantão é autor de Oi Cat, canção lançada por ele e os Fita no álbum Espectro, de 2017. Composição regravada pela conterrânea Jussara Marçal, no aclamado Delta Estácio Blues, do ano passado. Os anos 90 viram surgir personagens como o Luiz Antônio, o Skank, fundador ao lado de Marcelo D2 do Planet Hemp. Também do Rio de Janeiro, outro personagem inconfundível é Paulão King, que em 2021, a convite de Benegão, participou da regravação de Cérebros Atômicos, do Ratos de Porão, um dos singles do álbum que Bernardo lança neste ano. De Pernambuco, Chico Science e Nação Zumbi afirmavam que não havia nada de errado em suas etnias, enquanto os devotos Canibal, Neilton e Celo Brown exaltavam o modo Alto José do Pinho de se fazer punk rock hardcore. De Salvador, na Bahia, o Cascadura, liderado pelo cantor, guitarrista e compositor Fábio Cascadura, era uma das mais potentes bandas do país entre 1992 e 2015. Da seara indie rock, o jornalista e escritor carioca Dodô Azevedo foi baterista da Pelvis. O brasiliense Marcelo Martins, hoje conhecido como Nego Moçambique, era o baixista e vocalista da banda Oz. O gaitista Júnior foi revelado pelo Patrimônio Paulistano The Charts. De Sorocaba, o baixista Choques Costa, radicado em Londres, foi baixista dos primeiros anos do Rai. Da mesma cidade do interior paulista, Brown Biggs é o baterista do poderoso trio Biggs. E os Mickey Junkies de Osasco também têm um cantor preto e demais integrantes não brancos. Mas eu não vou falar de mim. A chegada do novo milênio trouxe consigo o impacto instrumental dos cuiabanos Macaco Bong, cujo líder é o guitarrista, compositor e produtor Bruno Caiapi. Além de uma cena vigorosa e sessentista desenvolvida na zona leste de São Paulo, representada pelos músicos Pedro Bizelli, fundador em 1997 dos Skywalkers, Jun Santos, de bandas como Laboratório SP, Rock Rocket e Modulares, Uli Nogueira e Fábio Fiuza, dos Rachixins. Já os Bugarins, criado em Goiânia em 2012, é hoje um dos nomes mais respeitados dos circuitos europeu e norte-americano de rock psicodélico. Assim como os sergipanos de Bajos,
na estrada desde 2004, com uma série de turnês internacionais realizadas e álbuns indicados ao Grammy Latino. Com atuação musical iniciada no final dos anos 1990, o paulista Marcelo Fonseca tem na bagagem trabalhos pesadíssimos como Constrito, O Cúmplice, Escuro, Basalt, além da gravadora Black Embers e do podcast Obra Fechada. Nós somos uma banda que luta contra o racismo desde a sua formação. Uma banda fundada por 4 integrantes pretos, tocando metal extremo, no meio em que o racismo sempre foi velado e pouco discutido. Hoje somos 2 pretos na luta contra o racismo na banda, enquanto os outros 2 seguiram seus caminhos, mas nunca abandonaram a luta, dizem o vocalista Caio Augustus e o baixista Bruno Teixeira, integrantes do Desalmado, grupo paulistano de grindcore e death metal, em postagem numa rede social em 20 de novembro de 2019. Dia da Consciência Negra, vale lembrar. A constante tragédia brasileira, reafirmada com o golpe parlamentar de 2016, o resultado das eleições presidenciais de 2018 e a pandemia, tem sido combustível para a produção artística de grupos como os paulistas Crespo, que praticam hardcore afrocentrado, Punho de Marrinho, com integrantes da cena punk residentes de São Bernardo do Campo, Cotia, Brasilândia e Ribeirão Pires, e os mineiros Black Pantera, chegados ao crossover e, sobretudo, ao Fogo nos Racistas, uma de suas recentes canções. De Santo André, o Gialos, formado em 2010, costuma radiografar tensões raciais ao som de garage rock, free jazz e punk. E de volta à seara mais pesada, impossível não saudar o coletivo gaúcho Preto no Metal, que discute o racismo e as questões de gênero no heavy metal do Rio Grande do Sul. A nota triste é que um de seus integrantes, Loris Silveira, vocalista e baixista da veterana Rebellion, faleceu, vítima de uma parada cardiorrespiratória, em junho desse ano. Que o coletivo possa viver o luto e encontrar forças para continuar. Diante desse breve recorte, as pretas e os pretos que, entre outros ritmos musicais, fazem rock, estão cultuando os ancestrais, as irmãs e os irmãos espirituais que inventaram a coisa toda. Na descrição, você vai encontrar links para as canções citadas nesse vídeo. Nos vemos em breve. Axé.